Secretário Marlene, vem para cá. Vamos fazer um atacado. Senhoras e senhores presentes e aqueles que nos assistem pela TV ou pela internet, muito bom dia. Por solicitação da Comissão Permanente de Economia, Finanças, Orçamento e Parcerias, a Câmara Municipal de Sorocaba realiza esta audiência pública para a discussão do projeto de lei de autoria da senhora prefeita que estima a receita e fixa a despesa para o município de Sorocaba para o exercício de 2018. Em atendimento ao parágrafo único do artigo 48 da Lei Complementar número 101 de 4 de maio de 2000, a conhecida Lei de Responsabilidade Fiscal. A mesa de trabalhos desta audiência está composta com as seguintes autoridades: na presidência, o vereador Hudson Pessini, que é presidente da Comissão de Economia, Finanças, Orçamento e Parcerias desta Casa de Leis. Ladeado pelo vereador Pericles Regis, membro também desta comissão e presidente também da Comissão Permanente de Ciência e Tecnologia da Câmara de Sorocaba, acompanhados pelo secretário da Fazenda, Fábio de Castro Martins, pelo secretário de Conservação, de Serviços Públicos e Obras, Wilson Unterquiche Filho, carinhosamente conhecido por todos como Cuca. Da secretária de Cidadania e Participação Popular, Juliana Roberta Pereira, da secretária de Licitações e Contratos, Marlene Manuel da Silva Leite, do secretário de Igualdade e Assistência Social, Paulo Henrique Sorans, e do secretário de Mobilidade e Acessibilidade, Luiz Carlos Siqueira Franquim. Nós informamos também ao presidente Hudson Pessini que chegou correspondência a este cerimonial com relação a justificativas de ausência que serão entregues em seu gabinete. Essas correspondências vieram do presidente da Câmara, vereador Rodrigo Manga, parabenizando, inclusive, pela iniciativa e pelos trabalhos da Comissão de Economia, da diretoria executiva do CIESP. Do, da secretária de comunicação e eventos da prefeitura de Sorocaba a senhora Sandra Navarro e do secretário Municipal de Recursos Humanos Marinho Marte nós gostaríamos também de anunciar a presença de vários técnicos aqui da prefeitura da da Cecid a senhora Maria Penha Nirei que é chefe de divisão do senhor Jamilton Aile engenheiro eletricista te, ele é técnico da SerPA, como também o senhor Idel Camada, também que é engenheiro, a senhora Elisa Fernandes, da sessão de projetos, a senhora Maria Angélica Camada, engenheira também, o senhor Dilson de Araújo, chefe de divisão, todos da SERPO. Técnicos da Cefaz, o senhor Marcelo Regalado, Anderson Moreira, Juliano Almeida, técnicos da Cias, Jussara Vilaça, Fernanda Abrami, Isabel Brandão, técnicos da Celc, Simone Lourenço, Jefferson Koroski, Klaroski, perdão, e Pablo Camargo. Temos também a participação do vereador JP Miranda nesta audiência. Temos também a participação do presidente Ergesel, presidente do Sindicato dos Servidores Públicos Municipais, Sr. Salatiel Yergesel, representando o vereador engenheiro Martinez, o senhor Joel Santana, representando o vereador Fausto Pérez, o senhor Elker Polês, representando também a vereadora Yara Bernardi, Fred Assis. A dinâmica desta audiência ocorrerá da seguinte forma. Inicialmente, acompanharemos a apresentação dos representantes do Executivo e, em seguida, o presidente abrirá a palavra para vereadores e Presentes e também para as considerações dos presentes que queiram fazer suas indagações, que poderão ser feitas pelos microfones dispostos na mesa e na galeria. E você que nos assiste pela TV e pela internet também tem a participação garantida, bastando para isso enviar o seu questionamento para o telefone 3238 1157, este que aparece agora no seu vídeo. Para a saudação inicial e condução dos trabalhos dessa manhã, Ouviremos o vereador Hudson Pessini. Bom dia a todos. Obrigado, Marcelo, por estar me ajudando aqui. O... Foi todos, é... Eu queria só destacar a presença aqui dos assessores dos vereadores, que eu já vou nominar, e mais o vereador JP Miranda, que é nosso ex-companheiro oficial da, da, da Comissão de Economia, mas. Hoje ele não pertence mais, mas está sempre nos acompanhando. Obrigado pela presença. Eu quero agradecer também meu amigo aqui, companheiro da comissão, pedro Redes, e todos que estão na mesa, Vou começar pelo secretário Fábio Martins, secretário de Fazenda, secretário Wilson Terquiges Filho Cuca, da Serpo, secretaria de Cidadania e Partição Popular, Juliana Roberta Pereira, secretário de Citações e Contrato, Marlene Manuel da Silva Leite, Secretário de Igualdade e Sustentabilidade Social, Paulo sorans Secretário de Mobilidade e Acessibilidade, Carlos Siqueira. E na pessoa do Welker, assessor do Fausto Pérez, eu cumprimento todas as assessorias e demais funcionários e pessoas que estão nos acompanhando da galeria e servidores públicos que estão aí. Também o presidente aí do, do Sindicato de Servidor Público, Salatiel. Obrigado pela presença, sempre acompanhando nossas audiências. Essa audiência, ela é, é regimental, ela é uma exigência, ela tem que acontecer. E aqui vai ser é, demonstrado isso. Ó, agora, não tem nada... Ô, oh, vereadora Yara Bernard, estava sentindo sua falta. Por favor. Obrigado pela presença. É... Ela, vai... ela já não tem nada a ver com a PPA, é a LOA, é a Lei Orçamentária Anual. O PPA. Está ok, Yara. E é o orçamento que está disponível nos caixas da Prefeitura para o ano que vem. E também as despesas. Quem vai fazer a explanação de tudo isso é o meu amigo o secretário Fábio Martins. E os demais secretários ficam aqui para qualquer tipo de esclarecimento, apontamento ou sugestão. Porque sabemos que, a partir desses, dessas explanações, começam a chegar as emendas dos vereadores. Né? Fábio, seja bem-vindo. Um ótimo dia. o microfone está aberto, está com a palavra. Ao presidente da Comissão de Economia, Finanças e Orçamentos da Câmara Municipal de Sorocaba, vereador Udsu Piscine, também é, o vereador Pérez Herges, o vereador aqui presente, também JP Miranda, a vereadora Yara Bernardi, os representantes da, dos demais vereadores, aos amigos secretários já mencionados pelo nosso cerimonial, ao Salatiel, também presidente do nosso sindicato, é. À sociedade civil aqui representada nessa audiência pública e a todos os cidadãos que nos assistem pela TV Exativa e pela internet. E também quero agradecer a presença dos nossos técnicos da Secretaria da Fazenda e demais técnicos das outras secretarias aqui presentes. Nós é, estamos aqui para dar início aí à, à apresentação, nessa audiência pública, da Lei Orçamentária Anual é, do ano de. De 2018. Só, só um segundinho, eu só vou justificar a ausência aqui do terceiro membro da Comissão de Orçamento e Finanças, o vereador Anselmo Neto, está sendo representado aqui pelo André Tonelli, que está numa consulta médica, mas disse que assim que sair a consulta já está vindo para cá. Obrigado. Andando no início aí a nossa apresentação, eu pediria a colocação aí do, do primeiro quadro, né? onde a gente. É, faz a estimativa da receita total do, do município. Se puder voltar, Juliana, no primeiro quadro. Isso. É, a nossa, O nosso orçamento para o ano de 2018 está previsto uma receita de 3 bilhões 885 milhões 744 milhões 795 mil e 70 centavos.

336 milhões 484 mil, a Urbs 256 milhões 134 mil, a Funserv Saúde 101 mil 101 milhões é, 12.500 mil reais, a empresa municipal Parque Tecnológico 500.000 reais, o total da receita do município como eu havia falado, R$ 3.185.744.795,70 centavos. Essa é a, a previsão da receita é, da Prefeitura para o ano de 2018. E ela fica assim dividida, é, ela é constituída. Né? Os impostos, é, IPTU, que ficou meio pequeno para observar pelo quadro, mas é, dividido em é, o IPTU 197 milhões 620 é, mil, o ITBI 69 milhões é, o imposto sobre serviços de qualquer natureza (ISS) 353

Receita patrimonial na ordem de R$ reais R$ 665,78, o fundo de participação do município R$ reais, transferências de IPI e exportação R$ reais, transferências de circulação de mercadorias. 545 milhões 263 mil Transferência imposto sobre os veículos automotores né o IPVA 148 milhões 486 mil. transferências do Fundeb 223 milhões 181 mil. demais receitas 442 R$ mil reais e centavos menos a dedução, dedução do fundeb de 155 mil milhões 0 mil reais então a receita somente da prefeitura na ordem de 2 bilhões reais isso receitas exclusivas da prefeitura aí temos as receitas da administração indireta que é o serviço autônomo de água e esgoto que vem com 339 milhões sete mil reais e 80 centavos a fundação de segurança social da previdência 336 milhões 484 mil Empresa de Desenvolvimento Urbano de Sorocaba Urbis, R$ 256.134.000. Fundação de Seguridade Social e Saúde, R$ 101.012.500. Empresa Municipal do Parque Tecnológico, R$ 500.000. Subtotal, R$ 128 Milhão, é, 1 bilhão, 134 milhões, 128.345 mil, reais e 80 centavos. Total da receita do município, 385 3 bilhões, 185 milhões, 744 795 e 70 centavos, que bate com o que foi, eh, é, demonstrado inicialmente. Aí nós temos aí o quadro das despesas.

R$ 100.623.000,00. Empresa Municipal do Parque Tecnológico, R$ 4.790.000. E a reserva de contingência, R$ 39.692.000, R$ 39.630.500,00. Total de despesas do município, R$ 2.978.925.000,00. 735 mil reais e 35 centavos. Essas são as despesas. As despesas divididas entre Câmara Municipal, repasse, 55 milhões 368 mil reais, chefia do Poder Executivo, 3 milhões e 50 mil e reais, Fundo Social de Solidariedade, 162 mil reais, Secretaria do Gabinete Central, R$ milhões 404 mil reais; Secretaria de Estações e Contratos, R$ e reais; Secretaria de Cultura e Turismo, R$ milhões 468 mil reais; Secretaria de Desenvolvimento Econômico, Trabalho e Renda, dez milhões e mil reais.

Secretaria da Fazenda, R$ 117, 117 e reais. Secretaria da Segurança e Defesa Civil, R$ e milhões e mil reais. Secretaria do Meio Ambiente, Parques e Jardins, R$ 24.841.409,70, milhões, oitocentos e e centavos. Secretaria da, da Habitação e Regularização Fundiária, dez milhões. R$ 0,93.483,95. Secretaria de Assuntos Jurídicos e Patrimoniais, R$ 20.618.000. Secretaria de Planejamento e Projetos, R$ reais Secretaria da Saúde, R$ 511.649.000. R$ 519,40. Secretaria de Conservação, Serviços e Obras, cento milhões e dois mil reais é, Secretaria de Comunicação e Eventos, R$ milhões mil reais. Secretaria de Recursos Humanos, R$ milhões e 99 mil reais. Secretaria de Relações e Instituições é, e, e, Instituições de, é, metropolitanas, 2.563.000 reais, Secretaria de Bastimento e nutrição, 60.362.000 reais, Secretaria da Cidadania e Participação Popular, 4.574.000, e Secretaria de Recursos Hídricos, 192.000 reais. Per fazendo aí, a, o total da, de despesa da prefeitura de 1.934 é, milhões 131.710,35. Mil essa é a disposição da nossa da nossa da nossa receita da nossa despesa aí temos também serviço autônomo de água e esgoto com 315 milhões 887.000 mil reais o fundo de Seguridade social da previdência 300 milhões 201 mil reais urbs é, empresa de desenvolvimento de transporte so, é, urbano social de Sorocaba, R$ 283.600.525,00. Fundação Securidade Social de Sorocaba Saúde, R$ reais. Empresa Municipal do Parque Tecnológico, R$ mil mil reais. Total da administração direta um bilhão zero cinco milhões cento e um mil quinhentos e vinte e cinco reais reserva de contingência trinta e nove seiscentos e noventa e dois mil e quinhentos reais total do município de despesas dois bilhões novecentos e setenta e oito milhões novecentos e vinte e cinco mil setecentos e trinta e cinco reais e trinta e cinco centavos essa é a disposição da nossa despesa Seguindo, seguindo o quadro, nós temos aí as despesas que nós temos com as transferências financeiras. Temos aí, pela sequência, Câmara Municipal de Sorocaba. Os repasses do doado do décimo são recursos próprios dos Tesouros, na ordem de 56 milhões e 55 mil serve previdência a cobertura do déficit R$ 134.927.154,20, reais e centavos recursos próprios do tesouro Fundo serve previdência inativos pensionistas R$ milhões reais recursos próprios do tesouro, tesouro. Urbs: cobertura déficit recursos próprios do tesouro R$ 27.477.525,00. Empresa do Parque Tecnológico, cobertura de déficit, Tesouro também, 5 milhões. Câmara Municipal, Fundo Serve Previdência, Inativos e Pensionistas, Recursos Próprios do Tesouro, 687 mil reais. E SAI, Serve Providência, cobertura de déficit, Recursos Tesouro também, R$ reais. Total de transferências financeiras, 256 milhões. 796.525 mil reais essa é a lei orçamentária de toda a nossa do nosso município de, de sorocaba dividido por todas as secretarias e aí eu faço uma um breve relato somente aí da minha secretaria que é a secretaria da fazenda, porque estão os demais os demais convidados aqui para, para das outras secretarias para fazerem a explanação da sua secretaria se porventura houver necessidade. No orçamento da secretaria da fazenda eu temos eu tenho 118 milhões e 100 mil reais divididos aí em contas especiais 88 milhões 800 mil reais outras despesas 29 milhões e 300 mil reais Total do orçamento R$ 118,100 mil reais. E eu vou aí dividir para vocês essa, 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 esses programas. Nos programas totais programas especiais são a contribuição da União, ou seja, o PASEP, 20 milhões. Temos o serviço da dívida, que são os serviços de amortizações e juros, da ordem de 47 milhões. Indenizações que, porventura, possam surgir durante o ano 2 milhões e 500 mil reais, precatórios judiciais que já estão inscritos no mapa, inclusive da justiça, e já nos apresentado 18 milhões e 300 mil reais, reserva de contingência da ordem de 1 milhão de reais. Total de despesas especiais 88 milhões e mil reais. Total de outras despesas da própria Secretaria da Fazenda. É, temos aqui dividido é, despesas com pessoal, 20 milhões, o custeio 9 milhões 290 mil. Aí nós nesse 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 item nós temos aí a gestão comercial, o correio, a nota fiscal sul-cabana, o IPTU premiado que nós colocamos tudo dentro dessa, desse desse custeio e 10 mil, e 10 mil reais para investimentos. Deixamos a, a, a rúbrica aberta para, para, se precisarmos de algum investimento nesse, nesse, nesse inteirinho na Secretaria da Fazenda. Então, esse é, grosso modo, o nosso orçamento para 2018. Obrigado, Fábio. Ficamos abertos aí para demais questionamentos. Eu, eu, eu tenho um questionamento inicial. O que nós aprovamos aqui na última quinta-feira, que é a aumento de TBI e reparcelamento, recuperação de dívidas, se esses, esses programas já estão incluídos na, no orçamento do ano que vem ou não deu tempo? Eu, é, sim, eles estão inclusos nesse, nessa nesse orçamento veja bem que o orçamento passado de orçamento 2017 ele foi previsto da ordem de 2 bilhões 800 milhões de reais e esse orçamento para o ano de 2018 ele está sendo previsto da ordem de 3 bilhões 185 milhões reais centavos isso então nós já estamos contemplando que, esse, que nós podemos sofrer aí um acréscimo de, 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 de receitas devido a esses diversos programas que nós aprovamos aqui. Né? A, em a torno Câmara. de quanto que vai dar essas receitas? Em torno de, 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 de 14% a mais. 14% a mais. Eu. Só tenho uma pergunta. Por favor. Péricles. É... Bom dia, Fábio. Sobre ISS. Vereador o, é? o, qual é, qual é o só se eu cheguei atrasado, qual é o formato, qual é o encaminhamento que se dará à questão de ordem? Não, é, simplesmente eu coloquei todos os vereadores, como ele é o secretário da Fazenda, ele expõe o que tem em caixa e o que está em cada secretaria. Depois, cada e depois, secretário? Aí cada secretário está aqui à disposição para qualquer questionamento com relação ao orçamento que cabe a cada um. Todas as secretarias estão presentes aqui hoje? Todas as secretarias que têm receita. É, hoje aqui estamos. Estão divididas, com... né? É. Hoje, né? É, ó, ó, tem algumas hoje, tem mais umas. Que... Ah, hoje sim. está aqui. Fazenda, Igualdade Social, Cidadania, Participação Popular, Conservação, obra e Serviço, Licitações de Contrato, Mobilidade e Acessibilidade. No dia 6 de outubro, saúde, e meio ambiente, desenvolvimento econômico, trabalho Perfeito. e renda. Perfeito. Aí estão divididas em. Depois me escreve, por favor. Já está inscrito. Só, só tem uma pergunta só. Sobre SS de atividade de cartório, se você sabe me dizer... É, quanto que, que, que arrecada com isso? De, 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 de cabeça, vereador, não tenho assim, esse, esse número, mas nós tivemos, inclusive, uma alteração nessa questão da legislação para poder fazer esse, esse, essa, essa mudança na questão da arrecadatória, na questão dos, dos cartórios. É, o Fábio, meu assessor, ele vai complementar a pergunta. Aí. Está aberto, Fábio. É, bom dia a todos. Bom dia a todos. Eu verifiquei aqui no, no portal da Câmara que existe uma lei que cobra 2% das atividades do cartório. Porém, a recomendação do Tribunal de Contas é 3%. Confere essa informação? Não, isso é discricionário do próprio município, né? Eu, isso, nós temos aí a, a prerrogativa de, de, de fazer essa, essa taxação. Inclusive, aí eu, eu estou presente aqui com com o meu diretor tributário aqui, que pode me ajudar nessa questão dessa resposta. Ajuda lá. O Anderson, você podia... Fala no microfone. Por favor. Pode ir. Está aberto. Agradecimento ao questionamento dos cartórios. Os cartórios, até anteriormente a essa gestão a, do... Da, da, do secretário Fábio, né, que foi desenvolvido todo um trabalho em relação aos cartórios, eles não recolhiam alíquotas, eles tinham uma, um Eu recolhimento fixo. fixo. A partir de agora, os sistemas tributários estão sendo adequados em fase final de conclusão. Todos os cartórios, primeiro, segundo cartório, todos estão é, interagindo com a Secretaria da Fazenda e está em fase final a conclusão para que seja, então. A executada porcentagem. a porcentagem de 3%. 3 ou 2? 3%. 3 hoje é 2 é. e é vai passar a ser 3. Isso, vai passar a ser 3. Todos os cartórios vão estar envolvidos nisso. Primeiro cartório, segundo cartório, cartório de protestos, todos os cartórios. Obrigado. sim uma dificuldade, inclusive, com essa mudança da legislação, de poder fazer esse acerto. Por isso que foi, inclusive, demorou um pouco essa aplicação da legislação. Mas nós estamos é, bastante atentos a essa questão, de toda a questão tributária, a Secretaria da Fazenda, através da nossa, da nossa área tributária, tem feito um excelente trabalho, haja vista diversos projetos que nós encaminhamos para casa e, e também os acompanhamentos que nós estamos fazendo é, via Prefeitura Municipal. Obrigado. É, antes de eu passar a palavra para o vereador Iara, eu só quero registrar aqui ah, os assessores aqui dos vereadores Francisco França, a Luciana Fraga. O Bruno Felipe, representando o vereador Luiz Santos. Cadê Bruno? Bruno. A Rose, Miguel e Fátima Sobrinho, representando o vereador Hélio Brasileiro. Obrigado pela presença. É, Vereadora Yara, está aberto o microfone. Secretário, poderia esclarecer, nos quadros que o senhor mostrou aqui, a razão, se isso piora ou melhora com relação aos déficits da Previdência Municipal? Tem no SAI da Prefeitura. É... Veja, na, na, na questão, automaticamente quando a gente quando sobe a, a, o salário do servidor, é, automaticamente. Poderia os... colocar o quadro de novo, por favor? Pode, ir, Juliano, colocar aí o quadro dos déficits. Tá na despesa. nas transferências. Cobertura do déficit R$ Aqui demora para 134.927.154,20. É toda vez que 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 há um aumento da aposentadoria, isso hoje está ocorrendo também na nossa fundação, porque vista a, a já vista essa realização do próprio governo federal, que está impactando também nessa situação, porque é uma, uma, uma correria né, nessa realidade. Porque essa, a, própria, a própria indefinição, vamos dizer assim, da, da questão da reforma previdenciária, quem está tendo tempo para aposentar não está esperando, porque está com medo, inclusive, de sofrer qualquer tipo de, de, de atraso na aposentadoria, ou, cada vez mais, o, de, o governo federal dificulta essa, essa questão da. Da, da, da Previdência e dificulta cada vez mais a, a questão da aposentadoria. Quem está tendo tempo para aposentar, automaticamente está fazendo. Isso é, tem um impacto direto na nossa, na nossa fundação, porque houve realmente um, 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 uma grande procura na questão da, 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 das aposentadorias. A, a Funserv tem recebido uma demanda alta na questão da, da aposentadoria e dos servidores que automaticamente in, impacta nessa na questão do, do déficit é, orçamentário da fundação na questão da previdência caso da FUNSERV, por favor é, aqui fala da, da FUNSERV atendimento de saúde também da mesma forma e a, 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 essa questão é uma coisa que inclusive nós Há poucos dias estamos lá, estávamos discutindo, inclusive, essa, esse déficit na questão da saúde também, que é uma, é uma questão que nós temos que fazer o equilíbrio, porque realmente é, uma, é um impacto negativo nessa questão da, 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 do déficit da saúde, porque isso tem que estar equilibrado. Qual é a maneira que a Fundação vai encontrar para isso? É uma, maneira, é uma, uma questão, uma decisão estrutural que, que a própria Fundação está discutindo, é, N maneiras, não quero que adiantar, poderia ser aumento de, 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 da contribuição, não sei, entendeu? poderia ser uma contrapartida em termos de, das próprias, das próprias condutas, também, também não sei. Então, é, a Fundação está, está atenta a esse, esse déficit na questão da, da própria saúde, para verificar como, como vai fazer esse equilíbrio entre receita e despesa. Estão sendo discutidas algumas algumas formas, mas isso a fundação é que está é tá conduzindo os trabalhos eu não posso assim adiantar para a senhora qual vai ser a, a solução que a, que a fundação vai apresentar Vereador é, tem mais pessoas inscritas aqui eu, eu coloquei o tempo para gente aumentar a dinâmica e também a participação de todas as pessoas que queiram escrever. Para que todos tenham a oportunidade de fazer questionamentos. É, eu vou chamar o Andrei, assessor do Anselmo Neto. Depois, Salatiel, você está escrito, e o Cláudio Robles. Então, são dois minutos para a elaboração da pergunta e cinco minutos para a resposta. Está aberto. É, bom dia, senhor secretário, na pessoa do qual cumprimento toda a mesa. Bom dia, Andrei. É, eu gostaria de saber. Quanto vai ser feito de investimento em formas de modernização da máquina arrecadadora, também com relação a incentivos fiscais e essas renúncias de receitas que a cidade é, propõe para empresas? Se vocês têm algum acompanhamento de quando vão vai se chegando ao final essas receitas e quanto é, entra por ano anualmente, né, mais ou menos de empresas que perdem as, os os seus incentivos, né? E uma outra pergunta também é com relação à Urbs, né? Quanto que cresceu a, a cobertura de déficit após o aumento agora, esse último aumento dos motoristas? Qual foi o impacto no orçamento para o ano que vem? Qual a sua primeira pergunta mesmo, Sim, pra... A primeira é com relação a investimentos na, na forma de arrecadar, né? na modernização da, da máquina. Veja, nós estamos é, respondendo essa primeira pergunta, eu acho que é muito é, salutar até responder isso para você, porque nós estamos fazendo um verdadeiro choque de gestão, na realidade é essa, e na, na questão da, da, da arrecadação tributária. Os nossos auditores fiscais estão, estão sendo chamados para dentro da, da, da secretaria, têm desenvolvido ótimos trabalhos nessa questão de fiscalização, Haja vista, esses, esses projetos que foram uh, atualmente apresentados para, para a Câmara, inclusive foi, foi aprovado. Isso nasceu tudo da, da própria eficiência da arrecadação tributária, dos auditores dos fiscais da, da nossa área é, tributária da Prefeitura. São projetos que nasceram de lá de dentro. É, nós estamos procurando também contatos com outras prefeituras que, que têm uma eficiência arrecadatória também é, grande. Outras prefeituras têm nos procurado também, porque nós temos, temos alguns produtos que estão, estão sendo como modelo para outros municípios também. Então, posso afirmar para você, assim, seguramente, que com esses projetos que nós é, acabamos de aprovar, né, com, com a ajuda da Câmara Municipal de Sorocaba e também com, com vários outros projetos que nós temos é, desenvolvendo na Secretaria da Fazenda, é, é que nós estamos contando aí com esse aumento arrecadatório da ordem de 14 de 14% em relação ao orçamento passado, visto que é, a economia é, no ano de 2017 ela está estagnada e com possibilidade de, de, de um de um de uma melhora para o 2018. Enfim e, e ainda insisto que o ano de 2018 vai ser um ano muito difícil, um ano de de ajustes. Mas, mesmo assim, você veja, a prefeitura de Sorocaba, eu posso dizer para você que é um exemplo dentro dos municípios do, do, do porte de Sorocaba e outros de menor ou maior porte dentro do, da, da, do Brasil, porque nós é, estamos é, executando o que foi projetado para, para o exercício 2017 com muita eficiência. A gente tem tido sucessos arrecadatórios que outras prefeituras não estão tendo como Sorocaba está. Segunda pergunta. Se ah, a segunda é para a Urbs, né? O, eu a pode... a Urbs e os incentivos fiscais de empresas, né? Se vocês têm um, um acompanhamento de quando acaba o incentivo e quanto isso impacta no, no orçamento? Incentivos fiscais é, é um é, um, é um, um assunto extremamente delicado porque nós temos que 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 dividir essa essa tarefa com nossos com nossos eh, companheiros da sedeter né, que, que também trazem novos investimentos para para a todas as empresas eh, que aqui desejam instalar verificam essas condições não só somente de, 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 de localização, de infraestrutura, mas o que também a, a própria Sorocaba pode oferecer em relação aos incentivos fis, fiscais. Automaticamente quando você eh, Dá o, inicio, o, o incentivo fiscal, a empresa também tem que oferecer, em contrapartida, é, algo que possa é, com, é, compensar essa, essa, essa questão da, do incentivo. Ou seja, ela, no, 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 no aumento de emprego, é, é, um, é um exemplo, é, na questão também do. do, do, do do aumento da, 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 do, do, dos impostos, da somatória dos impostos, tudo isso é somado à, à, à reavaliação que a SEDETER faz nessa, nessa, nessa política de, de trazer novas empresas para cá. E eu, a Secretaria da Fazenda ela fica no acompanhamento, inclusive, das, das metas que foram firmadas para fazer esses incentivos. Nós temos auditores fiscais especializados nessa situação de, de incentivos que acompanham sim desde o começo da, da, da de, quando é concedido o incentivo até a finalização dele. Terceira da Urbes. A, a Urbs, você pode repetir porque o Franquin ele estava a, dando entrevista só para que ele possa elaborar a resposta. Gostaria de saber o quanto impactou no orçamento do ano que vem, em percentual, o, o aumento do dos concedido aos motoristas, uma vez que é, foi apresentado aqui a cobertura de déficit. Se foi quanto gerou isso daqui na fazenda e daí também no caso da URBS. O microfone está ali à sua direita, Franquim. É isso. Eu gostaria... Eu gostaria só de um esclarecimento. Você está falando do aumento do motorista? É porque a prefeitura. Vem e cobre, né? tem aqui a cobertura de déficit na, na UBS e tal, e subsidia uma parte da, da passagem. Né? Queria saber se houve algum impacto para o orçamento do ano que vem. E se houve, qual é o percentual? Está tá, tá somente previsto o subsídio com relação à tarifa existente até hoje. Tá? Nós devemos ter somente o um aumento de tarifa no ano que vem. Então, o impacto aqui é uma continuidade do que nós temos de subsídio é o normal. Sim, sim, sim. Muito obrigado. Só registrar a presença da vereadora Cíntia de Almeida, obrigado pela presença. Bom dia. A é, próximo questionamento é o senhor Cláudio Robles. O microfone está atrás do senhor aí, o senhor tem dois minutos. Obrigado. Muito bom dia a todos. Eu me chamo Cláudio Robles. Eu sou morador de área rural de Sorocaba. E é duro, viu, Hudson. A gente, para debater uma questão dessa, ter dois minutos para fazer pergunta. Eu tenho olhado o Brasil para uma, com uma tristeza tremenda, Hudson. Não há lugar aonde a sociedade possa manifestar o que o que, o que percebe que possa fazer colocações não tem então eu fico triste mas paciência eu vejo o seguinte, na minha vida de trabalhar, eu fui diretor de empresa há muito tempo e a minha vida era viver em cima de, de mesas redondas, de country meeting e nunca vi em toda a minha vida nenhuma receita de política econômica que permitisse enfrentar queda, queda de receita, queda de receita com aumento de proposta de receita para o próximo ano. Eu não sei como é que pode ser explicado, nós termos navegado com um plano de 2 ,707 bilhões 707 em 2016, passamos para 2,880 com 6,5% de aumento. Estamos pulando agora para 2018 para 3.185. Todos os sinais, e isso está sendo discutido no país inteiro, todos os sinais que a gente vê disso nas mais variadas cidades, nas capitais, com o nosso PIB andando andando quase nada, como é que nós podemos pretender chegar a um volume de, a um volume de receita assim? Secretário Fábio, para o ano que vem. A receita que existe, implacavelmente, é caiu a receita, tem que cair despesas. E nós não falamos em redução de despesas em nenhum lugar. Eu me lembro bem do plano, secretário Fábio, do ano passado, o prefeito disse que havia sido ganho 128 milhões em ações de redução do plano de 2016. E pediu que fosse incorporado como ganho de eficiência de gestão. Portanto, falta 128 milhões nesses 2,880. O FUNSERV está em 60 milhões, não sei quanto. Eu vi uma das apresentações sobre a Secretaria da Educação, e se somar tudo, nós vamos chegar a buraco no final do ano. Uma outra coisa, não é possível, eu tenho pedido sempre, vou repetir, falei com o Renan na outra reunião, com você, Hudson, vocês aqui da casa precisam pedir aos secretários que, quando venham falar de orçamentos, apresentem qual é a situação do ano anterior e o que se prevê para o futuro e qual é a diferença. Não é possível a gente comparar nada com nada, é o que está se fazendo aqui. É uma melhoria, não, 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 não levo isso... Por má intenção, nada disso. É uma melhoria de processo. A gente precisa saber quanto eu tinha previsto para gastar, quanto eu gastei e quanto eu vou gastar em 2018. É isso que precisa ser colocado aqui hoje. Não está colocado. Eu ontem vi pelo jornal, falei, meu Deus, de 2.880 para 3.200, de onde vai sair esses 300? 300 250, 300 milhões? Como é, que, como é que vocês pretendem aumentar a arrecadação dessa forma se nós não temos nenhuma iniciativa para redução de custos? Pelo menos a gente não percebe. Quanto custa? Nós temos que ter controladas três vozes mais. Mais custosas a administração. Isso é um princípio, é uma curva ABC. O maior é a remuneração de salários. Isso deve estar beirando 50%. É absolutamente inadministrável. Nós estamos vendo o Rio de Janeiro, a que ponto chegou seguindo essa linha desde que o Rio foi para Brasília. Estão destruídos. Estamos vendo muitas outras cidades nessas condições. E aqui parece que nós estamos num mar de rosas. Eu quero acreditar que estejamos mesmo, mas com tudo que a gente vê sendo discutido no dia a dia lá, com conflito de poderes, que estão arrumando, felizmente, arrumando uma saída conciliatória. Eu não, a gente não tem argumentos aqui da plateia para discutir. Não se compara nada com nada. E eu não tive tempo de apanhar de ontem para hoje, eu busco essas coisas. Mas... Essa é a primeira pergunta que eu faço para as três vozes principais: o que é que vai se fazer com a Funserve? Tem mais de 60 milhões lá. Ontem nós, eu vi anteontem aí com o Renan a apresentação da secretaria de saúde, né? Saúde com, com o nosso conhecido secretário. E também não apresentaram como vai a evolução das despesas e o projeto para dezembro. Então, eu faço como um pedido que isso seja colocado, amanhã tem mais reuniões, depois tem outras três, que já venham, dá tempo de preparar. Apresentem a projeção para 2018, comparado com o que nós pensamos que vai acontecer em 2017. E do que eu vejo, não está legal isso. Senhor Cláudio, eu só vou assumir um compromisso com o senhor. Essas audiências da Lua, elas têm um protocolo regimental. Mas mas podemos sim convocar a audiência pública para que seja exposto de forma mais didática as contas, de uma forma, é, como o senhor plantou, eu já tinha falado isso com o vereador Péricles, para a Comissão de Economia começar a cuidar de uma forma mais é, popular de se apresentar para que melhore o entendimento, a compreensão das pessoas e a gente chegue aí a ter uma visão mais mais transparente das contas públicas. É que como aqui hoje é uma audiência que na verdade ela vem obedecendo uma lei, é, não tem essa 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 conotação. Mas essa audiência pública até o fim do ano ela vai ser marcada. Para que a gente possa fazer esse tipo de explanação. Eu só não fiquei, é, é, não ficou claro qual é a pergunta do senhor para o secretário Fábio. A pergunta é: o que nós temos previsto para conseguir essas centenas de milhões a mais para o ano de 2018 e o que é que nós vamos fazer com a principal das nossas despesas, que é a remuneração da força de trabalho? Como é que nós vamos pilotar isso? Ok, senhor Cláudio. Fábio? Sr. Cláudio, eu vejo até com muita sabedoria a colocação que o senhor faz, é, até com relação às a, a, execuções dos anos anteriores, não só como o ano de 2017 comparado a um ano ao outro. Eu acho até que nós temos, e aí a gente, eu já vejo a fala aqui do nosso presidente, que, que também comunga com essa ideia, e que nós podemos estar aí fazendo uma audiência pública, trazendo as contas dos outros anos também, para a gente ter uma, uma base... É melhor até de apresentação ano a ano para ver qual é a, a evolução da economia é, e da, da, das próprias contas do município. Então eu vejo assim com, com, com bastante simpatia essa colocação que o senhor faz é, e, mas é, também coloco o senhor para que no exercício de 2017, para o senhor ter uma ideia, nós tivemos uma redução na despesa da ordem de 14% é, já descontado a inflação então, nós temos, e eu repito a fala que tive aqui na audiência pública há poucos, há poucos dias, que desde o início de 2017, nós estamos travando uma verdadeira guerra em relação à redução de despesas e também com a questão da, da, do aumento de receitas. Isso tudo, e também estamos preocupados com a questão da. da, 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 da dos servidores, isso é uma, uma, uma coisa que nos não, não é só porque o Salatiel está aqui presente não, mas nós estamos é, desenvolvendo algumas algumas conversas. Salatiel teve lá essa semana, inclusive, para gente é, começar o diálogo em relação aos, aos servidores. É, nós não atingimos ainda a, a, o percentual de 50%, estamos aí na, na ordem de, de 42,7% realmente esse, esse incremento de receita que nós estamos projetando para o ano de 2018 ela vem de diversas de diversos de diversos projetos que a secretaria da fazenda vem vem desenvolvendo inclusive eu até me reporto a fala da, da, da nobre vereadora Iara, quando ela me falou inclusive qual seria então um choque de gestão né numa dessas audiências que nós tivemos e, e, e aí vem em consonância com isso esses é, sete oito projetos que a própria Câmara aprovou, que foi a nota fiscal Solacabana, o IPTU é, premiado, o próprio Refis, que começaremos, começaremos agora é, em, em, no mês de outubro, novembro e dezembro. Outubro nós vamos começar agora, como houve alteração, inclusive emenda, nós tivemos que refazer a, o, o sistema de, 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 de recálculo, então isso deve demorar mais uma semana para a gente colocar em prática isso. O domicílio eletrônico do cidadão, para baratear essas questões também com relação ao, ao que nós gastamos com, com, com correios e, e notificações é, impressas, que hoje chega a, é, na ordem de 600 mil reais, isso com o domicílio eletrônico é, obrigatório para as empresas, e, ao, e aos poucos nós vamos desenvolvendo isso também para o cidadão. A gente quer é, cair muito essa, essa questão desse gasto. O personalamento fácil. É, antes de cair na dívida ativa, acho que isso é uma evolução para o cidadão sulocabano, porque ele não vai se, precisar esperar chegar em dívida ativa e ter acréscimo na, na, sua, na sua dívida para depois poder parcelar. Esse é um avanço, isso foi um pedido da própria Câmara Municipal, vários vereadores nos procuraram, inclusive o, o nobre vereador aqui, presidente da, da comissão. É, o conselho do contribuinte. É, na análise dos recursos tributários, que hoje no, no, nós estamos na fase final de implantação, são duas câmaras, isso vai, vai ter um, um grande impacto, porque ah, esses, essas decisões não vão ser de forma monocrática, essas, essas decisões vão ser, vão ser feitas através de um conselho onde a sociedade civil, através de representantes de classe mais dois auditores fiscais e um procurador da, da própria prefeitura, irão verificar esses recursos administrativos para que se tenha uma total segurança e lisura em todos esses processos que que, que a prefeitura é, possa estar gerenciando. Outro projeto de grande importância também, é a alteração da, da lei 157 que diz respeito ao ISS, onde as as operadoras de cartões de crédito, os planos de saúde, recolhiam os impostos nas, nas suas matrizes, né? O é, Barueri, Osasco grandes empresas, eh, os bancos, principalmente, instituições financeiras, e a partir da, da, da aprovação dessa lei, a partir do ano que vem, eh, todo esse recurso vai ficar dentro da, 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 da cidade de Sorocaba, ou seja, as despesas vão eh, ser feitas dentro do município e essa arrecadação do ISS vai ficar para o município, não vai ser mais remetido para, para os, a, as matrizes. Então, todos esses, esses cuidados que a Secretaria da Fazenda está, está tomando é, é, é que está possibilitando nós é, projetarmos uma receita melhor para 2018. Logicamente, eu volto a dizer que realmente a peça orçamentária é uma expectativa de, de receita. E isso, logicamente, a gente tem que estar acompanhando ela dia a dia, mês a mês. Eu posso falar para o senhor, com, seguramente, os meus técnicos juntamente comigo, não dormimos, conversamos às vezes de noite, madrugada, para podermos fechar essas questões. Não sei se respondi, mas. Obrigado, Fábio. Pode... É, Vereador oh, Posso. Olha, esse é um problema nosso, secretário Fábio. O senhor discorreu durante cinco minutos, dez minutos, e eu não ouvi absolutamente nada sobre esclarecimentos. Com todo respeito, é o hábito que nós temos aqui. Então, veja bem, vereador Hudson e vereador Renan, eu não vejo necessidade da Câmara aprovar uma lei para que esses números sejam apresentados para a gente poder entender. Você, a Câmara é um poder legislativo. Nós queremos os relatórios e a prefeitura tem isso. É gente competente, nós não estamos falando de descaso, de, de, de não, de desorganização, é que os dados sejam apresentados em todas as circunstâncias, números escritos claramente por voz, onde sai, onde ganha, porque palavras o vento leva. Nós estamos falando, olha, eu perguntei objetivamente sobre duas coisas. Não ouvi nada que que esclarecesse Mas qual isso. Qual foi o objetivo? É um hábito então, né? nosso. Então, que objetivo? Qual o específico que eu não fui claro? Quem está perguntando? É, sou eu, eu mesmo, fala... secretário. <laughs> Quanto exatamente? De onde vão sair esses 300 milhões? É essa a resposta que o senhor deveria ter de, aí para mostrar. De, de todos esses projetos que foram apresentados Mas pela Câmara. Mas não diz número, não diz nada. Eu estou tentando só melhorar a compreensão de que não tem acesso a essas coisas, a gente ouve palavras. Mas o senhor pode. Não dá, ah, não senhor... dá para discutir questões orçamentárias desse jeito, secretário Fábio. Não dá. Para mim não dá. Nós estamos com números aí, bom, a arrecadação, a dívida ativa, o... mas quanto é isso? Cláudio, eu compreendo. E, a... e, para, a... e, e paro não, respeitosamente deixe... e paro por aqui. Não estou falando mas... para confundir, não, é para melhorar já as comp... próximas. Eu reuniões. já me comprometi com o senhor de a gente trazer esses números de forma mais elucidativas para serem apresentados aqui, numa audiência pública é, para esse fim. É, a vereadora pediu a palavra, mas. Eu tenho mais aqui o Heitor, que quer é fazer uma pergunta sobre... É, presidente do Conselho Municipal de Assistência Social. Quer é fazer uma pergunta para o Paulo sorans que o Paulo Soranz também ele vai precisar se apresentar nos próximos minutos, é, que tem um compromisso em São Paulo. E o Maurício Carlos Queiroz, que vai fazer um, uma pergunta para o Cuca, secretário de, da, da Serpo. É, é, eu quero registrar a presença também da vereadora Fernanda Garcia. Obrigado pela presença. É, Yara, por favor. Também, secretária, a pergunta iria nesse sentido, com esse otimismo, esse otimismo na, na, na arrecadação. Claro que todos queremos isso, né? mas eu não entendi, foi colocado aqui nos, nas discussões do Plano Plurianual, é, duas premissas pelos secretários que seriam duas secretarias prioritárias, foi dito até assim, se, outros secretários que me perdoem. O Paulo está ouvindo aqui, a, a Juliana também. Mas nós vamos tirar recursos de diversas secretarias para priorizar saúde e educação. Do orçamento do ano passado, a, a saúde conta com mais de, 20, mais de 23 milhões previstos no orçamento. E a educação, eu não entendi nada, com 80 milhões a menos. Eu não sei se o senhor me explica isso agora, ou o secretário, a secretária, quando vierem para cá, os secretários de saúde e educação, vão explicar isso. Que eu não consigo entender com as demandas de educação que o Sorocaba tem, que ela tenha previsto o um orçamento de 80 milhões a menos na educação e 23 milhões a mais na saúde. É umas duas secretarias que foram colocadas como prioritárias. 80 milhões a menos na educação, por quê? Oh, licença, licença, Fábio, só para complementar, só para complementar. Iara. É, o que está na lua aqui para a educação é 25,37% que está previsto. É isso mesmo? Estou comparando com o com orçamento do ano passado, de e, e 2017. Ano, o, o de dois, chegou para a gente já as contas do, do prefeito Panúncio, que, mais uma vez, foi na borda ali para não ser aprovada. viu Porque eles, tinham, eles fizeram abaixo de 25%, 24, alguma coisa, aí refizeram uma, a conta lá, refizeram um cálculo, chegou em 25, alguma coisinha. Eu tenho medo, é, por isso que eu quero só com, é, complementar aqui, que a gente trabalha muito próximo dos, desses 20% do limite. Do limite. 80 milhões a menos. Então, né, pensar em ter uma margem, todo né, uma debate, margem maior todo aqui. o debate de de se atender, o TAC que existe com a promotoria com relação às vagas em creche e educação infantil. É, não consigo atentar por quê. uma explicação com relação à queda do orçamento ou é, isso seria algo já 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 em acordo ou a transferência de algum serviço é planejado junto com a, com a secretaria de, de educação de, de educação né, e da própria saúde eu sei que a, a secretaria da saúde está fazendo um modelo novo também de gestão é, inclusive com algumas com algumas readequações em termos de, de, de controles para poder baixar esse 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 custo que hoje é constitucional, nós temos aí um custo. Não, o secretário da Saúde vai ter mais recurso. Todo mundo fica contente na previsão. Agora a educação diminuiu 80. Não sei que restrição que poderá ser feita na educação que possamos atender as demandas nas secretarias ditas prioritárias e diminuir 80 milhões no orçamento. Se quiser usar a palavra. que quer? Não, é, é questão da, da Secretaria de Abastecimento. É, reduziu bastante a educação. Ah, é, sim. A tá, merenda tá. foi toda tá. lá para. Para ser a No. A merenda nunca foi verba de educação, por favor. Mas ela estava incluída mas ela na tá pasta. Mas Não né? pode estar incluída. Então, é isso que o vereador pede. Merenda é, pode ser saída de qualquer área da prefeitura, não de educação. Não, mas ela está ela tá vinculada à área de educação, fazia, porque fazia. É, é merenda, é recurso Você que educação. Se estava vai vinculada, é errado. Não pode é, merenda fazer tira. parte de, de orçamento Sim. de educação. Agora, a merenda não faz parte mais de educação? É isso, Juliana? É isso. Não faz parte mais de educação? Nunca foi não nunca sei foi, mas estava incluída e agora foi corrigido e passa para passa passa de abastecimento. A então licença é eu... é mais uma vez é o que eu estava discutindo é... parece que não sabem gastar o dinheiro lá na, educa... na educa... educação pega gasta qualquer coisa gasta qualquer coisa quando eu falo é assim que não, não deveria é ser constado como dinheiro da educação né? então assim a, a merenda não era para contar aqui, era para ser outras coisas aí é, já aconteceu na, na conta anterior do Panuso. Eu não dizendo que não é na verba do Fundeb, não é na verba do Orçamento, do orçamento da educação. Da educação. merenda não faz parte. Exatamente. Para onde quiser, Exatamente. mas de qualquer setor, mas não então é. Então, o que falta realmente é planejamento para fazer... Eu não estava aqui ano passado para examinar esse tipo de coisa. estava, e a gente tem que verificar aí na, na, na análise do Tribunal de Contas do governo Panuso, para onde colocaram a merenda. Sim. Não é porque eu queria uma Secretaria Nova de Abastecimento, que Segundo eu queria o orçamento conto, de la é isso? É. Vou pegar já o, o, o relatório aqui da, da prestação de contas, só para a título de informação. Vou, já está escrito, Salatiel, se quiser usar a palavra. Bom dia, presidente Vereador Hudson, demais vereadores, secretários. Servidores públicos que estão aqui presentes. É, a pergunta, Fábio, é assim: na lua do ano passado, apresentado pelo, por outro secretário, ficava muito claro no, no documento é, a porcentagem sobre a corrente líquida do município que seria aplicada para investimento, e não despesa, investimento do pessoal. Não é? Ali se contemplava o crescimento vegetativo da folha e, mais ainda, a possibilidade da reposição inflacionária. Eu não vi nessa demonstração sua, escrita, é, quantos por cento da corrente líquida do município será utilizada com o pessoal. Me parece que está distribuído nas secretarias. Teria que somar? É isso? Exatamente, ela está distribuída. O gasto pessoal está distribuído por secretaria, por secretaria. Então, para eu certo? saber qual vai ser o gasto, eu vou somar as 20 folhinhas. É, nós, temos, é, nós dividimos os gastos com pessoal, por secretaria, por tá. secretaria, é, para fazer essa, essa finalização das contas. De então, dinheiro. se eu somar as despesas, investimento com o pessoal, eu não uso a palavra despesa, servidor é investimento. Qualquer projeto de lei aprovado nessa casa, qualquer projeto dos secretários aqui presentes para a população, se não tiver o servidor, não é colocado em prática. Então, é, é, nós temos que discutir a questão sim do servidor. Então, só concluindo, Fábio, eu vou somar, se eu somar a, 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 de todas as secretarias, eu tenho gasto com o pessoal, é isso? É, não, é tá. nessa direção. Tá bom. Outra questão, é, que não é uma pergunta apenas uma. Uma colocação. Aumento da contribuição da Funserv Saúde ou Previdenciária é inviável para o servidor. Inviável. Nós vamos ter que ouvir a Funserv para ela explicar para nós o porquê desse déficit. Mas zerar déficit da Funserv aumentando a alíquota do servidor, isso não passa. O servidor não aceita. Tá certo e, e vai ser uma discussão longa e difícil. Nós temos que rever esse déficit, por que, que ele existe e o que é possível melhorar, sem aumentar a, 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 a despesa do servidor, que já está alta sem o reajuste salarial. E, para encerrar, só uma observação: graças a Deus que a prefeitura não é uma indústria onde se visa reduzir cada vez mais o salário do trabalhador para. Facilitar e para aumentar o lucro do, do patrão e dos seus executivos. Né? É, existe uma lei federal que pode se gastar até 54% do orçamento do município. Se isso é muito, se isso é um absurdo, que se mude a lei federal, que é a lei da responsabilidade fiscal. Tá certo? Mas isso é uma garantia de lei. O que o sindicato e os servidores não querem é que se chegue a esse patamar. Tá certo É claro que a gente quer trabalhar, né Fábio, a gente já conversou isso na negociação, com um índice bem menor do que os 50%. Mas que é de direito, é. Então, que a gente tenha um olhar nessa lua para o servidor como um investimento para o município, e não como despesa. Obrigado. Obrigado, Sra. É, eu vou chamar o Heitor, já para ele poder fazer o questionamento com relação ao, ao Paulo Sorans, porque o Paulo Sorans tem um compromisso. Em São Paulo, meio-dia. Então, pelo menos. Está eu... Agra... <laughs> aberto. O Agradecer. Heitor é presidente do Conselho Municipal de Ciência Social. É isso? O seu questionamento é para a assistência Social? Sim, mas eu ia considerar que o Paulo ainda nem apresentou a parte dele. Então, Não, se você. É, foi apresentado de uma forma é, macro e, se, se questionado, o Paulo pode fazer a explanação sem problema nenhum, né, Paulo? Então, por favor. Ok. Considerando a, a peça orçamentária no valor que foi apresentado, com a rubrica destinada à Secretaria, a preocupação, na verdade, é, dentro dessa competência, os valores que serão destinados para a manutenção dos convênios junto às entidades sociais que atendem o município e uma informação, na verdade, gostaria que ele considerasse isso, dizendo se procede ou não. Mas o valor, se eu não estou enganado, destinado e houve daquilo que nós tínhamos do ano passado para esse ano, uma diminuição dessa, dessa, desse quesito especificamente no atendimento às entidades, a manutenção às entidades. Se isso aconteceu, por quê? Quando nós temos que considerar um valor que, projetado para 2018, deve ser aumentado para 20 milhões. E, se eu não estou enganado, ficou na casa de 16 milhões e alguma coisa. E também, algo que eu preciso fazer em nome do Conselho Municipal, a apresentação dessa peça da Secretaria, passando pelo Conselho Municipal, por que, que isso não aconteceu. É, Heitor, só antes de eu abrir a palavra para o Paulo, é, até o Luiz Santos estar aqui, é registrar, é justamente isso, só, só um segundinho, ó, é, justamente sobre o seu questionamento, é, não só eu, o vereador Luiz Santos também, já fez uma emenda na PPA para que é, seja feito um orçamento fixo para as entidades de assistência social. É isso que você vai falar? Pode, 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 pode pegar aí. E só registrar bom novamente, dia. eu falei é, da presença da vereadora Fernanda, mas ela foi citada, só que a vereadora estava na hora que eu citei o seu nome, você estava conversando com a assessora do vereador França. Está ok? Obrigado pela presença. Bom dia, bom dia a todos, senhor presidente, senhores secretários, para não demorar muito. Ah, Heitor, bom dia também. Aquela, aquela luta que vem desde 2009 de se criar um, um fundo garantido, né, que na época a gente pôs de 2%, aí não, disseram que não aguentava. Então, com, conversando com a, a Comissão de Economia, nós escalonamos, equacionamos esses 2% ao longo dos quatro anos do PPA. Então, a, a, a partir de 2018, 2019, a IDEC vai se somando, no mínimo, se não me falha a memória agora, foi escalonado lá em percentuais, parece-me que meio por cento ao ano sendo somado e garantido. Isso teria que estar garantido dentro do orçamento para, as, para o terceiro setor, para a distribuição junto às entidades. Então acredito que agora, em sendo aprovado aqui no PPA, e eu não sei como é que está o trâmite, está tudo ok? Está tudo ok. Ah, então já está tudo ok. É, Até eles... porque a, a aprovação é, já passou pela nossa mão aqui do vereador meu, do vereador Pérez. Da comissão, né? E ela está toda, está redondinha, pronta para ser encaminhada para aprovação em plenário. Então eu Os acredito que. 10% é um... nos próximos quatro anos. Não, aí a gente tem uma intenção de fazer um aumento é, gradativo, é, ano a ano, para não impactar muito no orçamento. Não, não, mas no final, chegando ao final do, do PPA, já com 2% garantido. O Conselho Municipal fez um pedido né, a todos os vereadores e também à comissão que isso fosse considerado e o, o pedido do Conselho Municipal, na casa de 5%, claro, para negociação, e a gente esperava 3%. Mas, diante do que a gente está ouvindo aqui, e obviamente vai ter uma explicação, o Conselho Municipal está lá aguardando essa resposta e esperando é, a aprovação. É que... Dentro da, da, do que foi possível conversar e articular no orçamento, nos orçamentos, não é? até, até 2000 e, no, no PPA, foi o que deu para se, se garantir. É. Eu acho que aí já é uma conquista boa para se começar a repensar isso e não ficarmos à mercê de. de, de, de o, quebras, o secretário vai responder o questionamento assim. dele. Já te passo a palavra, vereadora Cíntia. Paulo, você pode. Bom dia. Bom dia, vereador Hudson. Em nome de quem eu cumprimento a todos os vereadores e vereadoras. É, cumprimentar os colegas secretários, a população presente. Cumprimentar os colegas também da Secretaria de Igualdade e Assistência Social, que se fazem presentes. A, com relação... Cumprimentar também o presidente do Conselho, Heitor. É, que bom que nós estamos todos brigando por mais recursos também. Viu? É, nós temos aqui... A previsão, se for, se, se for necessário, dá para colocar na tela. Nós temos também uma pequena é, apresentação aqui. É, o nosso orçamento, como, conforme o secretário Fábio já, já antecipou, para 2018, a previsão é de R$ 44.728.000 para o ano todo. pouco mais do que o previsto para esse ano, mas é, é preciso destacar. Que o orçamento aprovado para esse ano ele foi suplementado algumas vezes, então o que deve também espero eu é, acontecer para o próximo ano com o pessoal é, desses quarenta e milhões setecentos nós temos uma previsão de, de, de gasto com o pessoal de 32%. e o nosso custeio de 62%, que equivale a pouco mais de vinte e milhões de reais dentro desse custeio a gente prevê. É, dentre vários outros investimentos aí a questão dos, do, dos benefícios eventuais onde tem lei de gêmeos auxílio moradia cartão alimentação vale transporte e tudo mais e também os termos de colaboração com as entidades assistenciais é isso é, é essa a, a, a maior preocupação tua e também minha é, nós temos dois grandes desafios dentro do orçamento da secretaria de igualdade e Assistência social é, os benefícios eventuais e o per capita das entidades que desenvolvem um trabalho fundamental para a manutenção desse cinturão de proteção que nós temos na cidade de Sorocaba. É fundamental entender que o per capita, de fato, o per capita é oferecido às entidades hoje não supre a necessidade. Essa é uma realidade que nós temos e nós temos que ter muita clareza para fazer esse debate transparente e honesto, junto com o Conselho e com a sociedade, com o Legislativo. Não tem muita saída. Nós precisamos redefinir critérios que orientam a destinação dessa, de, de, desses valores per capita para cada uma das entidades. É, está desproporcional, tem entidades prestando um serviço é, de uma complexidade muito maior, recebendo uma, a mesma per capita que outras entidades que, que fazem um serviço, vamos dizer, menos complexo e que, que estão recebendo valores equiparados. Nós precisamos que, discutir critérios para isso. É porque o cobertor é curto mesmo, é, e com relação aos benefícios eventuais, nós temos que ter coragem de enfrentar o tema também. Né? É, não, não, nós temos alguns benefícios eventuais, chamados benefícios eventuais aqui em Sorocaba, como a antiga cesta básica, agora o vale, vale alimentação, é, a lei de gêmeos e tudo mais, que são importantes, é, mas nós precisamos atualizar o debate sobre isso e pactuar com a Câmara de Vereadores e com a sociedade é, organizada Quais são os benefícios que hoje são fundamentais para que a gente consiga tocar essa rede de proteção? Nós vivemos um período muito difícil para a assistência social e eu queria aproveitar a oportunidade aqui, vereador Hudson, para destacar isso. Veja, a assistência social, ela, ela o modelo que nós temos no Brasil hoje, ele é a somatória de todo um histórico de lutas que tem um marco importante na Constituição de 1988, quando se coloca... Dentro da seguri, Seguridade Social, o Tripé, Saúde, Previdência e Assistência Social, depois nós temos a aprovação em 93 da Lei Orgânica da Assistência Social, a LOAS, depois a gente vem com leis importantes até que em 2005 é instituída a norma que organiza o SUAS, o Sistema Único de Assistência Social. Nós viemos numa linha de ganho de direitos, de conquistas de direitos. E isso tem sido interrompido. É preciso dizer que a, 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 a emenda constitucional. Que estabelece tetos para gastos, interfere na assistência social. É preciso dizer que as reformas, quando se fala em reformas que interferem no mesmo bolo de recursos que se trata a Previdência e os direitos trabalhistas, nós estamos falando da assistência junto, porque é o mesmo dinheiro que é utilizado. Então, não é só uma situação de debate municipal. Nós temos problemas a serem resolvidos aqui e nós vamos ter que construir isso juntos, porque o orçamento é, é, é esse, nós temos, não, não temos como inventar mais do que, do, de recursos do que nós temos. Né? Mas nós temos que reconhecer que há um movimento nacional de desmonte da assistência social e que nós, como agentes políticos e quem milita em entidades so, é, é, com causas sociais, nós temos uma obrigação de fazer esse debate, fazer esse enfrentamento também. Heitor. Mais algum questionamento? não? Considerar que, é, diante desse encaminhamento, diante disso que nós ouvimos, o Conselho Municipal está à disposição, secretário, para essa discussão, especialmente da per capita. A gente estabeleceu mesas de trabalho com o intuito de é, olhar para esse cenário todo na cidade de Sorocaba. E algo que é importante destacar: a Secretaria se mostra. Especialmente nesse momento, aberta para isso. O Conselho Municipal está totalmente à disposição com informações importantes na construção dessa, desse olhar. É importante que o Conselho Municipal participe dessa discussão, esteja à mesa falando sobre isso. A gente já vem há algum tempo tentando driblar essa dificuldade com, a, com o cobertor, que é curto. Mas a impressão que a gente tem é que a gente vem fazendo remendos, mas esses remendos estão esgarciando ainda mais o cobertor. Então, coloco o conselho à disposição. Secretário, só uma informação. É, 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 Luiz. Uma vez, só uma vez, eu estou aqui há 24 anos em Sorocaba, e participei, fui presidente do Conselho Municipal também, e uma vez o Conselho se sentou e fez o levantamento de percata. Não é uma tarefa fácil. Eu lembro que demoramos uma, uma comissão, se reuniu lá no SOS, num espaço mesmo reservado, e se debruçou aí durante, se não me falha a memória, 15 é, dias. E foi a única vez que eu lembro que se levantou... Essa questão de per capita por serviços e por nível de serviço. Né? E por, por... Então, eu acho que seria interessante talvez resgatar isso para ter uma, um referencial de trabalho, porque foi o conselho, como disse o Heitor, foi o conselho municipal que hoje tem gente gabaritada lá também para ajudar muito a secretaria nesse particular. É, J.P. Miranda, você está inscrito? Mas como estamos debatendo sobre as CIAS, para a gente esgotar todos os debates sobre assistência social, se o senhor me permite, é, então, como as pastas, é, as pessoas querem fazer questionamento, o seu Cintia se é sobre assistência social? Então está aberto seu microfone, Cíntia. é Bom dia a todos. Eu gostaria de conversar um pouquinho com o Fábio de Castro Martins, o secretário, e com o Paulo Henrique Sorança da Assistência Social. Todos nós sabemos que a nossa cidade tem recebido um número exacerbado de ações interpostas pelo Ministério Público que visam e se referem à ausência da assistência social para crianças e adolescentes com a perda que perderam o vínculo familiar ou vem de outras cidades ou precisam de república, estão em instituições, cresceram em instituições da nossa cidade, atingiram a idade de 17 anos, 11 meses e 29 dias, e precisam vir para uma república, ir para um outro equipamento. Nós sabemos que o número de abrigos que recebem as crianças que são destinadas pelo Judiciário ou pelo Conselho Tutelar também são insuficientes. Nós temos um edital de chamamento público desde 5 de setembro, que refere sobre o edital de chamamento 28-2017, para colaboração e do serviço de abordagem de crianças e adolescentes em situação de trabalho infantil. Essa verba veio no ano passado, mas não conseguiu. É, realizar esse chamamento anteriormente, em razão dos chamamentos, dos termos com as outras instituições, que são inúmeras, que o o secretário já enumerou aqui. Nós temos um perfil e um mapa do trabalho infantil de Sorocaba, que também está defasado, ele é de 2010, fala das concepções, do perfil do trabalho infantil, fala do mapa, mas ele está defasado, ele, o IBGE apresentou esse mapa em 2010. Então, tendo em vista tudo isso, a minha pergunta vai agora para Fábio Martins. Se a nossa, como a Vossa Excelência mencionou, a receita para 2018 é uma expectativa, uma expectativa de 2 bilhões e 800 mil reais. Então, nós temos que, para a assistência social, que é um órgão que vai é, funcionar como preventivo, como prevençor nas áreas de saúde, na área de educação, no é, uso de drogas, no fortalecimento de vínculo entre as famílias, enfim. 5% da essa expectativa, que são dois bilhões e 800 mil reais, seria um valor de 140 milhões. Rasos, quer dizer, é um pouco mais de 140 milhões. E nós assistimos aqui que são 44 milhões e 728. É um número aquém do que ficou do, do governo anterior para esse. Eu estava lá e sei bem das dificuldades. Temos a expectativa ou a esperança, secretário Fábio, de que o, a proposta no plano, no plano anual de 5% de, do total da renda arrecadada no município possa ser é, dirigida exclusivamente para assistência social em Sorocaba? Veja, Cíntia. É, inclusive você estava lá participando inclusive da, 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 dessa gestão inclusive, e sabe da grande dificuldade que nós temos orçamentária ao termos 22 secretarias realmente nós temos 22 prioridades as duas maiores prioridades sem dúvida nenhuma é educação e a parte de saúde e depois temos também a questão dos servidores públicos é, se você Tirar todas essas essas receitas, nós temos que dividir essas receitas de acordo com as outras secretarias, porque também são prioritárias. E é o que a Secretaria da Fazenda, juntamente com os demais secretários de cada pasta, tenta fazer. É, logicamente, se formos atingirmos o, o limite de legal aí que você está dizendo de bilhões e 800 milhões de cinco por cento, né? É, automaticamente, nós temos que tirar de outras secretarias. Não tem outra. A mágica, não, a matemática não fecha. Entendeu? Logicamente, esses números aqui foram apresentados, 44 milhões. O, o secretário sabe disso que ele tem que trabalhar nessa situação, mas ele bem mesmo mencionou que, automaticamente, dentro do ano, e você é, é, sabe disso porque trabalhou junto com a gente lá, onde nós suplementamos a, a, as, as dotações orçamentárias. É, dentro das, das expectativas e às vezes das necessidades, porque nós dentro do, do, da execução orçamentária no ano nós temos a possibilidade do remanejamento e automaticamente quando uma secretaria é, abre mão de determinado projeto ou, alguma, ou a gente vê que outra secretaria é prioritária nós temos até por regime de competência é, autorizado pela câmara municipal o remanejamento do orçamento na, na ordem de 20% e é o que nós fazemos inclusive de secretaria para secretaria quando a gente faz esse remanejamento eu sei que eu posso falar para você que o terceiro setor inclusive eu posso falar com muita tranquilidade porque a gente praticamente toda semana se falava em respeito a essas essas situações e, e, e nunca, posso dizer que nunca deixei você na mão, na verdade. Nunca, é, nunca, que a gente, nunca deixou de nos atender. É, é, a gente, mesmo lá, com, a, com todas as dificuldades, e com o Paulo também, não será diferente, é, para a gente poder verificar essa questão do, do, do terceiro setor, que realmente a gente é sensível a essa, é essencial. essa causa. É essencial é essencial é. para o um município logicamente o que está apresentado aqui no orçamento tudo é o que foi possível desenhar nesse momento porque é, na divisão total do, do próprio orçamento e de todas as outras secretarias é, e juntamente com os secretários foi o que, que, que deu para desenhar quando você tira a, as despesas fixas, é, fixas é, mais os servidores e, e, e o obrigatório de, de, de educação e o que nós temos hoje de gastos de saúde, o que sobra para as demais secretarias. Me preocupa só um adendo, presidente. Me preocupa, secretário Fábio e secretário Paulo Henrique, que o Conselho Nacional de Assistência Social anunciou há duas semanas atrás. Um desaporte, vamos chamar assim? Uma retirada de 6 bilhões do orçamento da assistência social para o próximo quadriênio. Então, o Conselho Nacional em Brasília é, demonstra que vai haver um grande caos na área assistencial. Né? E a gente fica muito preocupada com essa questão, porque quando a pessoa está bem assistida, está é, com a, bar a barriga fora da miséria, vamos falar o português, claro, ao vínculo. Entre as famílias, os vínculos estão preservados. Quando as pessoas estão na escola, né, sendo promovidas como pessoas humanas, evidentemente que na saúde há menos doença, redundam uma série de, de outros fatores que minimiza aquele impacto na saúde, na educação, nas separações, enfim, em outras áreas da vida humana. Né? E é lamentável que o Conselho Nacional de Assistência Social em Brasília tenha anunciado essa, essa falta de, de recursos de seis, no aporte de 6 bilhões para o próximo quadriênio. É desesperador. Eu só vou anunciar a presença aqui do secretário de Saúde, Ademir Watanabe, e convidar ele para ocupar a mesa estendida. Fica à vontade aqui, viu? Obrigado pela presença aqui. Não é dia do secretário de Saúde hoje, mas, mesmo assim, está aqui acompanhando nossos trabalhos. Obrigado. O vereador Péricles também vai ter que se ausentar daqui a pouco, já está se justificando aqui. É, a, a Silvia Moral já se inscreveu aqui para fazer uma pergunta também sobre a pasta. Se, o microfone é seu. Jota, estou esgotando todos os pessoal da assistência social. A senhora também é assistência social, vereador? Yeah. É, Então tá. Silvia, a Silvia Moral é vice-presidente do Conselho Municipal de Assistência Social. Está aberto o microfone, hein? Som, bom dia bom dia eu queria só pontuar uma é, questão rapidinha em relação à fala do Heitor e a, ao que o Pastor Luiz Santos falou é, são dois assuntos diferentes nesse momento nós estamos discutindo o orçamento para o ano que vem aonde dentro dos 44 milhões que foi apresentado é, de direcionamento para cias 16 milhões e meio vão para repasse ao terceiro setor então, é, Cíntia, já houve um decréscimo, porque nos anos anteriores era 17 milhões, era um valor menor. O terceiro setor não tem aumento no seu repasse de convênio há três anos. Teve inflação, teve dissídio, teve N questões que influenciaram, tem fila de espera, enfim. E não há um aumento é, no valor dos convênios e esse ano ainda vai haver, para o ano que vem ainda vai haver uma redução. Então... O CMAS, através do nosso presidente Heitor, protocolou é, um ofício em todos os vereadores, pedindo que considerem, na hora do orçamento impositivo, o repasse ao terceiro setor. E é muito importante que os vereadores que assim o fizerem, considerem a rúbrica correta, que é a baixa, média ou alta complexidade, o serviço, porque nesse ano que passou foi uma verba para reforma que, no fim, não foi utilizado. Para nada, porque o terceiro setor presta serviços. Então esse é um ponto. Nós precisamos, o terceiro setor precisa desse complemento, porque senão o ano que vem realmente nós teremos problemas. Nós teremos problemas porque o terceiro setor ele atende uma gama muito maior de usuários do que o conveniado. Geralmente, as instituições atendem o dobro, metade com o valor do convênio e outra metade por conta própria. Esse valor da conta própria vai sofrer um problema muito sério no ano que vem, porque nós temos problemas com a nota fiscal paulista, que mudou o jeito de funcionar, então o terceiro setor já não vai ter tanto esse aporte de nota fiscal paulista no ano que vem. Com a crise caíram doações, enfim. Você me permite concluir? Por favor. Então, é uma série de fatores que vão contribuir para. Que haja um decréscimo no atendimento que já existe. E todas as organizações que atuam em todas as searas têm uma grande fila de espera. Então, esse é um ponto, eu acho que é o foco da nossa discussão aqui. A outra questão é uma outra lei, será discutido num outro momento o que o CMS pleiteia, consta em ata, foi discutido na conferência municipal da assistência social. O CMAS fez estudos que a média nacional de aporte em assistência, a média nacional de aporte em assistência social, é, em se si falando de orçamento municipal, é 5%. Sorocaba aporta hoje 1,8%. Então, é, o CMS deliberou em ata por votação, maioria dos conselheiros pleiteando a essa casa. Então, como é algo institucional, o CMS conversando com essa casa, o CMS protocolou junto à presidência esse que seja feito um projeto de lei. O Heitor já está conversando com o Rodrigo Manga sobre esse assunto e que deverá brevemente ser encaminhado à casa. 2%, Luiz Santos, já é hoje. Já é. Esse 5% a gente já está pedindo para ser escalonado. Mas 2% já é hoje e continua não resolvendo. Então, nós precisamos do 5%, ou assim, um pouco mais, né? E que depois haverá audiências públicas, tudo, para versar sobre isso, mas 2% não resolve. Então era essa só a minha pontuação. Obrigada, Luz. Silvia, é se você é, entender como sugestão ontem aqui na, na sessão ordinária. Nós abrimos a tribuna para o pessoal do Outubro Rosa, para que eles eu fizessem um trabalho de, de conscientização. E depois eu queria falar com a minha assessoria, conversar com você, para que você também usasse essa tribuna para falar exatamente isso para os 20 vereadores que estão aqui, é. para a gente fazer uma, uma ação em conjunto para esse setor. Porque eu sei que as emendas... Eu sei que tem, é, cada vereador tem sua preferência pessoal, Sim. com relação a vai mandar para um time de futebol, cada um manda, mas eu acho que tem hoje, como foi falado aqui, algumas prioridades. E o terceiro setor de Sorocaba eu vejo como uma das maiores prioridades, porque o trabalho que o terceiro setor faz em Sorocaba, se ele não fizer, o município nem o estado nem a federação faz. E eu tenho um cálculo aqui de cabeça, não vou lembrar, a quantidade de pessoas, não só de crianças, adolescentes, mas também idosos, que dependem desse recurso. Então, eu queria falar para o Fernando, depois de conversar com ela, para a gente agendar aqui um dia, para ela usar a Tribuna Popular aqui na sessão ordinária, para que a gente possa aí ter uma maior participação de todos os vereadores na hora de encaminhar emendas Sim. para o do setor. Está ok, Silvia? Estou à disposição. Presidente, é, posso fazer uma colocação pois no não. sentido dessa, dessa mesma linha? É, nós estamos com aquele projeto da nota fiscal sulocabana, inclusive ela vem no modelo da, da nota fiscal paulista e ao, ao, nós temos a, a previstos sorteios é, para aquelas pessoas que fizerem a, a, que pedirem a nota e, e colocar o CPF, mas muito dos, dos contribuintes ou grande parte dos contribuintes não colocam o um CPF. Então, no nosso projeto que foi aprovado pela por essa casa nós colocamos, inclusive, essas, é, esses cidadãos que não colocam o, o CPF na nota, que esse recurso seja revertido para o Fundo Social de Solidariedade, para, para, para que ele possa reverter as entidades. Essa é um avanço também na nossa legislação aqui tributária. Só queria acrescentar isso. Então, tem que fazer uma campanha para tu pedir a nota fiscal municipal, not, para que. Para poder ajudar, inclusive, o terceiro. Não setembro. coloque o CPF, gente. Deixa para, para destinar para o Fundo Social. É uma maneira de ajudar. Vereadora Yara, por favor, o é, seu questionamento é sobre o, a pasta do Paulo Henrique Sorãs? Sim. É, esse aqui não é um debate que nós estamos fazendo simplesmente contábil, ele é político. Sim. Quando o secretário coloca, talvez as pessoas não queiram encarar isso, que as verbas, vereadora Cíntia também, que as verbas da área social vão diminuir, ou da educação, ou da saúde... Porque, inclusive, os repasses federais vão estar, a partir do ano que vem, congelados pela emenda constitucional que passou. E não se faz a ligação aqui da diminuição dos recursos da área social, porque não se quer fazer a ligação com a questão da previdência, com o desemprego, com a reforma trabalhista, que vai diminuir recursos da segurança. Ninguém quer encarar isto esta quadrilha que tomou conta do, do poder afundou o país em um ano e está cortando verbas de todos esses setores, Cíntia, da, da educação, da saúde, da, da área social, da segurança como um todo. É evidente que vai diminuir. Então, nós vamos ficar brigando aqui é, pela distribuição desses recursos. Ah, então reforma trabalhista não tem nada a ver com a área social? Tem tudo a ver é a segurança. A saúde está ali, a previdência como um todo está ali. É, quanto menos recursos o, o governo federal coloca na, na segurança, mais cai na costa do nas costas do previdenciário, daquele que paga a, a previdência, aumentar as alíquotas de arrecadação e diminuir a verba da assistência social. Mas não, não tem dúvida que o ano que vem, por isso que eu fico espantada com o, tismi, o otimismo do, do orçamento. Não sei que divisão nós vamos fazer, se não ligar com as decisões políticas que foram tomadas. E quem nos assiste aqui, cada um que apoiou o golpe, tem responsabilidade no que nós vamos ter no ano que vem. E já estamos tendo agora. Vai diminuir recursos da educação. Os cortes no Ministério da Educação e de repasses para os municípios são fantásticos, em todas as áreas da educação infantil, fundamental e ensino superior. Na área da, da segurança, da mesma forma. Quem apoiou o golpe tem responsabilidade com relação a isso. O debate é político, não é simplesmente contábil o que nós estamos fazendo aqui, não. Parece que não quer se encarar a realidade do que foi jogado o país em um ano. Em um ano. Enquanto se mantém é, é, esses que estão governando agora, o, o, o presidente Temer, golpista Temer, é isso que nós vamos ter. E para pior. E para pior. Não sei quem o sustenta, que setores que estão sustentando esse presidente. E não, não tem que dar risada não, vereador Udo porque o debate aqui é político, sim. Não, mas toda vez que a senhora fala golpista, a senhora, é para mim. Golpistas, golpistas que afundaram <laughs> o país. É e quem quiser assumir cara. que é golpista, põe à vista... Vista, a roupagem de golpista, porque isso é, que vai se refletir. Fosse ah, eu preciso a, de mais recurso na área social. Como? Que eu, eu quero mais recurso na educação é a Como? Foi herança maldita do governo anterior que deu continuidade agora. Foi, talvez foi, fosse interessante. Não esquecer disso. Foi, foi herança maldita do, era a herança do governo PT. Foi herança maldita do governo PT que transferiu. Isso, para vamos sua entrar no debate político aqui. Só agora isso. acordaram não, para o debate político não, é contável só. Só, aqui? só seja coerente. Diga Perfeito. assim. assim. O, o que o Temer está falando? Fazendo foi a continuidade da herança do país. Deixa o índice de desemprego da, do, do governo da presidenta só Dilma isso. e o índice de desemprego milhões, agora no governo Temer. 13 milhões, alguém ela defende esse ele. golpista agora mil. aqui? Só precisamos ser coerentes. Com meu, 3% de aprovação, só o senhor ser defende? Coerente. Diga sim. Ah, por favor. Nós entendemos que. Eu estou esse com a governo... palavra, presidente. Tá Não bom. sei se o senhor pois sabe vamos. disso. Quero ver alguém defender o governo Temer aqui, o golpe que aconteceu, e isso aqui que se reflete no orçamento. Ninguém quer encarar hoje, ninguém quer encarar isso. Só Coerência? Sim. Coerência de quem apoiou o golpe. E se reflete nisso. Congelamento, uma técnica do congelamento significa, eu falo aqui, significa congelamento de repassos do governo federal, que a gente poderia estar recebendo no pró-infância, na área social, é, na, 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 no Ministério das Cidades, o pro, programa Minha Casa, Minha Vida. Ninguém tentou no congelamento de investimento. As cidades menores vão desaparecer, não tem orçamento. Sorocaba se mexe, Sorocaba consegue se sustentar, cidades pequenas não. É esse o reflexo que nós vamos ter, em Sorocaba é centro de região, é para cá que isso vai se refletir no nosso sistema de saúde, no nosso sistema educacional, no nosso sistema de transporte. É para cá que, que virão as consequências. Desemprego e falta de recursos na área de seguridade se refletem na área de assistência social, onde os mais pobres, os mais é, frágeis da, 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 da pirâmide social vão se, apurar, vão se sustentar. E nós não temos recursos para isso. Então vamos entrar no debate político sim porque não é contábil não não é contábil só. Vereador JP Miranda, está aberto o microfone. Finalmente. <laughs> bom primeiro. Você quer falar alguma coisa sobre esse debate da vereadora Yara não? Não vou chegar lá. Vamos, ah, tá vamos... bom. bom primeiro muito bom o dia MDL a todos. Vai falar, o MDL vai... Muito bom dia ao, ao senhor, senhor presidente vereador Hudson. quero é, na sua pessoa cumprimentar todos os vereadores aqui presentes colegas parlamentares assessores da mesma forma cumprimentar toda a mesa os secretários é, municipais parabenizar pelo trabalho que vem sendo feito e dizer que eu também quero trazer a, a, a audiência e a nossa o nosso debate aqui sobre a lei orçamentária para o lado político para o lado do político justamente para evitar que a mentira prevaleça, que a mentira passe, como aconteceu nos governos petistas, não preciso nem dizer é, que a herança maldita, como o vereador Luiz Santos bem lembrou, que é a herança, o que está acontecendo no Brasil hoje é resultado de uma herança maldita que ficou. E, e aí o debate vai longe, cada um tem a sua visão a respeito à visão da vereadora Iara também, mas a minha preocupação é com o município, com a situação local. E aí eu quero me referir a, a logo às primeiras páginas aqui da sua apresentação, o secretário Fábio, que trata aí da questão da receita do município, em especial do IPTU e do ITBI. Esse assunto foi teve bastante mídia na cidade no, na, na última semana. O assunto foi votado aqui na Câmara Municipal, como o secretário já lembrou, e é novamente capa dos jornais de hoje. E um ponto em especial me chama a atenção. Tem hoje no Jornal Cruzeiro do Sul um editorial, uma matéria do Flávio Amar e ele que é o presidente do SECOV, questionando alguns pontos da votação. E existe vereadores aqui dessa Câmara Municipal que parece que não entenderam também. A forma que foi feita essa atualização da planta genérica e se vai existir ou não, para falar de forma muito didática, se nós teremos ou não um reajuste, um repasse aí ao contribuinte, ao cidadão, na hora que ele receber lá o carnezinho de IPTU na casa dele. Então, é, de duas umas, ou, ou tem gente que não entendeu, ou tem gente que está mentindo. Eu prefiro acreditar que tem gente que não entendeu o que, tá, o que aconteceu aqui na, na última semana, porque seria muito triste. Depois das reuniões que aconteceram nessa casa, depois do amplo debate, o vereador Hudson presenciou isso, assistiu um reajuste no nosso IPTU, como algumas, algumas, alguns vereadores estão dizendo publicamente na internet e também deputados aqui da, da nossa cidade. Então. Para evitar que exista algum tipo é, de, de desculpa a palavra de enganação nessa história, o vereador Martinez foi muito feliz aqui ontem, ele fez uso da palavra no mesmo tempo, o vereador Hudson e demais vereadores são testemunhas disso. É, ele falou assim: Eu duvido que 18 vereadores foram ludibriados aqui nessa casa. Foi a palavra que ele usou e eu reproduzo. E eu também duvido. O vereador Iara também é, pro, é testemunha disso, participou das reuniões que existiram para a construção. É, desse, desse debate e o resultado final, que foi a votação aqui da Casa da atualização da planta genérica no município. Então, eu queria que o senhor fizesse uma explicação de forma didática é, para. Para, para, para os vereadores da casa e para a sociedade, porque isso aqui está sendo te televisionado, está, está, nós temos transmissão sobre a correção da planta genérica. A vereadora Iara me auxiliou aqui agora, vou mostrar para na TV até, isso aqui está no Jornal Cruzeiro do Sul de hoje, correção da planta genérica impacta na transação imobiliária. Mas não só falar do, do ITBI, falar também do IPTU de forma didática para que pessoas leigas no assunto, que não têm conhecimento como eu, reconheço, não sou técnico da área, estou aprendendo aqui também, possam entender. Teremos ou não teremos aumento do PTU em Sorocaba em 2018? Secretário, peço sua contribuição nesse sentido. É, antes de eu passar a palavra para o secretário Fábio, o Paulo Soranzo tem um compromisso em São Paulo, meio-dia. Ele só. só eu quiser fazer algumas considerações finais. Ok. Obrigado, vereador Hudson. Desculpa, JP, de novo, interrompendo aqui. Primeiro, feliz como cidadão em ver a Câmara com esse sei, mas... é, ambiente efervescente de disputa de ideias, mas que é saudável. É, e como secretário dizer que ao presidente do conselho, à vice-presidente também, a Silvia, assim como a vereadora Cíntia, que também se manifestou nesse sentido, somos parceiros na busca de uma construção de uma assistência social mais sólida e mais forte na cidade de Sorocaba. É, vou procurá-los. Nós só não encaminhamos antes esse debate ao conselho, justamente porque o prazo era muito curto. A gente teve, é, enfim, uma mudança de governo. É, repentina, os estudos todos sendo feitos muito rapidamente e é evidente que a gente não consegue fazer tudo que a gente gostaria em tão pouco tempo. Mas que a gente vai conseguir construir isso junto. Além da questão orçamentária, tem outras situações que a gente pode falar em outra oportunidade é, que estão sendo trabalhadas de mudanças de estrutura, de gestão. Mas que oportunamente a gente vai querer discutir com a Câmara também. Nós vamos precisar do apoio da Câmara, inclusive, para fazer, mexer na estrutura legal da Assistência Social em Sorocaba. Parabenizar os vereadores pela postura democrática e compromissada com a cidade mais uma vez e deixar a secretaria de portas abertas como sempre esteve. Muito obrigado. obrigado, Paulo. Obrigado. É, Cíntia, quer... Eu queria só conversar um pouquinho com o secretário. Um segundo, não vou atrasar a sua viagem. Nós temos observado na cidade como quando chegamos, vereador Hudson, no centro da cidade, um excesso de pessoas. Parece que as pessoas brotam do chão, na maioria, homens. Ela brota nas combis, na verdade. Sábados e domingos, todos. Algumas cidades adjacentes trazem essas pessoas para cá. Eles estão em, em, em locais que são particulares, não são públicos municipais. Eles se alojam em propriedades particulares, pessoas que pagam impostos. Ocorre que, quando iniciou este ano legislativo, nós tínhamos na Secretaria de, de Igualdade e Ciência Social um contrato. Selado no ano passado, nos estertores de dezembro de 2016, contratando dois veículos para fazer a a busca ativa dessas pessoas, saber por que estão na cidade, vereador Hudson, quem os trouxe, para onde querem ir, por que estão aqui, enfim, fazer o estudo só o estudo socioassistencial e encaminhá-los para os locais de origem ou para o trabalho ou para a confecção de currículo vitae. Este contrato destas duas é, doblos soma é o total de 243 mil reais no ano e conta com uh, dois ou três motoristas, só que o pessoal do pop os funcionários do pop não saem sem a presença de um guarda municipal para lhes dar maior garantia e segurança. Ocorre que não há falta de articulação da secretaria na nossa época, não há falta de articulação política com a GCM. O que existe, aqui vai um voto de congratulação, aproveitando um pouquinho, a GCM, ela tem a falta de 200 guardas municipais. 150 guardas conta hoje a GCM. E tem mais de 50 afastados por restrição médica. E tem muitos em disfunção Outros também em cargos em disfunção fora da aqui na, nas secretarias ou no, no executivo. Então, nossos GCM são verdadeiros heróis. Trabalham 24 horas por dia. Pela nossa cidade, mesmo contando com baixo efetivo. O comandante Mariano vai para ele aqui, um grande abraço. Mas, quanto aos dois carros de abordagem lá do Pop, a gente percebe que eles realmente ficam parados. Por falta de RH, presidente. RH, pessoas que dentro dos carros fazem abordagem, onde sabem e recebem as denúncias que essas pessoas que não são de Sorocaba, mas que estão em Sorocaba, muitas delas muito agressivas, não aceitam nenhum tipo de ajuda e agridem, têm problemas e transtornos psicológicos, né? É, e ali ao lado do POP tem muita reclamação aqui na Casa Legislativa. O Jardim Sandra, aquela academia, eles têm feito um abaixo-assinado, porque eu não sei o que aconteceu, que o pessoal que está trabalhando no Centro POP deixa fechado talvez, o, os portões. E seria interessante deixá-los abertos sempre. Né? É, vereadora Cíntia, eu vou, com relação à explicação orçamentária é, do, com relação a esses carros que estavam parados até então? Não, tem... não estavam parados, não. desculpe. Eles não, não... É subutilizados. Eles não ficam o dia todo fazendo a busca Existe ativa. Existe um empenho de recurso nesses, dessas viaturas? Já foi paga no, na legislatura, no mandato passado, de 243 Agora, Paulo Soranço, você tem como está a situação disso agora? Sim, sim. É, a vereadora tem razão no diagnóstico que fez. É... De fato, nós encontramos essa situação de uma necessidade de melhor organização do fluxo de trabalho ali. De fato, nós temos dois veículos locados com motoristas que poderiam estar trabalhando pelo menos oito horas por dia, cada um deles, somando. 16 horas. 16 horas é, e nós, nós vínhamos trabalhando com, de verdade, de fato, um veículo rodando meio período. Então, era uma coisa que não faz nenhum sentido não mesmo. Não nenhum. Nós já sentamos conversar com o secretário Pupim. Que já se dispôs a, a corrigir a, essa questão do RH da GCM. E a, nos próximos dias nós devemos ter as duas equipes circulando em tempo integral, tempo integral dentro das possibilidades do município. Claro. E, além disso, o outro edital que a vereadora mencionou, do, do PET, PET, do Programa de Erradicação do Trabalho Infantil, ele também será um trabalho de abordagem. Né? Na, o edital está aberto para a contratação da entidade que vai realizar o serviço. Então, é, provavelmente no mês de novembro nós vamos ter as duas Equipes do POP trabalhando no seu período correto e em seguida entra também as equipes do PET que também trabalharão, trabalharão com abordagem. Então, no final do ano, que é a época mais complicada, mais delicada para esse tipo de serviço, nós vamos estar com as equipes trabalhando. E que, de forma... infelizmente termina o contrato organizada. dos dois veículos, né? Que eu achei o preço altíssimo, mas não tinha como contrapor, porque já tinha sido fechado, os carros já estavam vindo, já estavam sendo plotados, né? Não tinha como recuar diante do que havia sido feito em 2016. Secretário Paulo, são um andendo, ah, mas tem que cuidar daquele entorno do, do centro pop, porque está ficando uma situação complicada, dá a impressão que o centro pop não está fazendo o seu trabalho. nós sabemos que está fazendo. Ah, o trabalho de trazer as entidades, as igrejas, para distribuir lá dentro, do aquilo, eu acho que foi um ganho muito bom. Só que ao lado ali está virando o Parque dos Mendigos. Eu já tem eu... até, já até, como é que chama, barraca. Não, eu concordo com já o senhor. Já fizeram as barracas e, e não, não, não menos. É, porque que é... está desqualificando todo o trabalho verdade, do centro. Na verdade, toda a cidade hoje está tomada. Mas é ah, sei, não ali dá por causa as do centro é, do. É, eu sei, eu não concordo, pode ser. Ah, o centro do Sorocaba você não hoje pode também está... mudou. A, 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 em volta Essas novas a... políticas que fizeram aí não estão tá ajudando em nada. Pelo contrário, está mantendo a pessoa na rua. Sim. E, e não pode, não pode mais, porque é estilo dele. Então, quando se oferecia a, a oportunidade, hoje é o estilo de vida dele. Então, vereador, o que é que acontece? Está tendo até barracas ali, aquilo está virando o parque. Eu dos preciso mendigos. liberar o, o Paulo. Eu, eu, eu fico à disposição, vereador, Copia. vereadores, é sempre que possível, é necessário, a gente voltar para cá para discutir as políticas efetivamente. Porque aqui não é, acho que não é nenhum momento para a gente debater a, a, a atuação é em ficar si está da, da, piorando. Tá... Sim. Sim, mas eu agradeço a contribuição dos vereadores, agradeço, Paulo, pela presença. Está, está, está a hora que você achar necessário aí, você já pode ir para o seu compromisso em São Paulo. Obrigado. O, o, seu, o seu questionamento, JP, antes é. de eu passar o questionamento para quer fazer mais alguma colocação? Quero, porque, na verdade, nós tivemos uma quebra aqui na sequência é, de fala. Não, só para eu poder liberar Paulo. É, eu entendo a situação. Até quero agradecer ao Paulo Henrique Soranzo, tem sido um excelente parceiro. Encaminhei algumas demandas para ele lá, ele encaminhou de forma espetacular. O pessoal está super contente. Vai contribuir com a cidade, com idosos. Um projeto super legal. Obrigado ao secretário pela atenção e tenha uma boa viagem aí na busca de recursos para Sorocaba. É, só um complemento, é, vereador presidente Hudson. É, eu citei agora há pouco na minha pergunta que fiz ao secretário Fábio, é, uma matéria que fala aqui do, do, do Flávio Amar, é um artigo dele publicado no Cruzeiro do Sul de hoje, que é o presidente do SECOVI, e ele faz um, aqui um elogio ao secretário. É preciso registrar, registrar e elogiar a postura da Secretaria da, da, de Fazenda e do Poder Executivo e reconhecer a importância. A importância de corrigir o IPTU apenas pela inflação. E assim foi aprovado. E ele também destaca os outros pacotes, as outras medidas, como a questão do CPF na nota, que o secretário aqui falou, a questão do Refis e tantas outras ações que foram aprovadas aqui na casa. Então, se 18 vereadores sustentam e apoiaram a votação para que não existisse, para que o IPTU fosse corrigido só pela inflação, pelo IPCA. Se a, a, o poder executivo sustenta assim, se técnicos da Secretaria da Fazenda sustentam assim, se o presidente do SECOV reconhece publicamente e elogia, dizendo que não houve, não, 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 não teremos a correção, será somente pela inflação. E mesmo assim, vereadores dessa casa e deputados da região insistem em dizer publicamente que nós é, teremos sim a correção do IPTU. Quer dizer, é, quem está mentindo nessa história. É, ou, o que está acontecendo nessa situação? Essa é a minha pergunta para o senhor. Quero que o senhor explique de forma didática para pessoas que não têm conhecimento técnico, como eu não tenho. É, como eu não tenho e reconheço, não sou técnico da área, é, fiz faculdade de Direito, não sou formado em nenhuma área de economia, não entendo dessas áreas fiscais, contábeis, mas eu queria uma explicação didática para que eu pudesse, inclusive, reproduzir isso na internet e contar a verdade para o Sorocabano. O Sorocabano tem que saber, porque eu não estou aqui para mentir para a população. Eu gosto quando a vereadora Iara traz, de, traz a discussão para o debate político, porque nós somos políticos, isso aqui é uma casa do povo, e eu não preciso ser conhecedor de todos os temas aqui dentro, e, e é humanamente é possível para opinar então cada vereador tem conhecimento de uma área, de uma área. Vereador e área, profissional da educação. Nós temos parlamentares que são médicos, que é médico. Temos professores. Vereador útil é do comércio. Então é, é cada um ali dentro da sua caixa e isso aqui é uma verdadeira salada, um verdadeiro mix que cada um soma na sua área de conhecimento, mas todo mundo tem que votar o que é proposto aqui na casa. Eu votei, eu dei meu voto é, na forma que o executivo apresentou o um projeto substitutivo aqui e também na planta genérica e eu quero entender porque eu estou sendo taxado por alguns na internet, vereador Iara, de mentiroso. E eu sei que eu não estou aqui para mentir e nem para apoiar a obscuridade no processo legislativo. O, o nosso prima, o, o ponto de vista, a, a maior defesa nossa aqui, vereador Utsu é pela transparência é, no processo legislativo. E o senhor Eu fui sabe chamado muito bem de ingênuo. Disso. Falaram que eu fui enganado. Enganado, exatamente. Então, é, eu queria a explicação didática é, do nosso secretário, nosso excelente secretário Fábio de Castro, nesse sentido. Eu acho que eu fui muito claro aqui na, na colocação. Peço o seu apoio, secretário, e a sua transparência é, na, na explicação. Por favor, obrigado. A vereadora Fernanda, ela, sobre esse mesmo questionamento, antes de eu passar para o Fábio, está aberto o microfone, Fernanda. Sim. Bom dia a todas e a todos que acompanham pela TV Câmara, pelas redes sociais e que estão no plenário. Eu faço uma, um complemento em relação à fala do vereador JP, primeiro porque foi muito pertinente a, a colocação do vereador ao questionamento ao secretário, né? Senhor Fábio Martins, e até estendo, já fiz formalmente esse convite, secretário, e faço novamente. Ontem eu fiz aos vereadores e hoje eu faço ao senhor que amanhã nós teremos uma audiência pública para tratar especificamente esse assunto. Porque, no meu entendimento, assim, é, nós partimos aqui na, na cidade que, enquanto vereadora, eu defendo melhor para a população sorocabana. E acredito. E, de, e defendo que os outros vereadores e vereadoras também o façam, né? E assim como o secretário. Tendo aí a, a planta genérica que foi aprovada na última semana e sancionada pela prefeita ontem, né? E através dos estudos que eu fiz no gabinete, que a alteração da planta genérica, ela terá um aumento do valor venal de até 300%, né? no valor do imóvel, que isso é fato, vários vereadores aqui também colocaram esse estudo e tendo também o, o código, é, o código é, tributário do nacional, onde ele coloca no seu artigo 33 que a base de cálculo do, do IPTU é o valor é, venal, que seria o valor do imóvel. Então nesse entendimento Haverá um, um acréscimo no IPTU para os próximos anos. E daí, a, a intenção de chamar a audiência pública para amanhã, às 19 horas, 7 horas da noite, é para trazer um amplo debate. Porque essa casa, e daí, vereador JP, vamos ser sinceros, eu sei que houve um empenho até, mas nós não conseguimos debater esse projeto em mãos. Houve uma discussão. Um dia antes do projeto chegar nessa casa, que foi na segunda-feira, ele chegou nessa casa na segunda-feira à tarde e na quinta-feira, numa sessão extraordinária, foi feita a discussão e ele foi a voto. Então, o tempo de debate, de uma ampla discussão, não aconteceu. E é natural que as pessoas tenham dúvidas e todas as dúvidas têm que ser sanadas. Eu votei contrário ao projeto da planta genérica, porque. No, nos estudos na, terá o um impacto, sim. E daí, o que, que foi feito? Eu chamei uma audiência pública para amanhã, às sete horas, com um especialista da área, ele é especialista e mestrando em Direito Tributário pela FGV, onde tem um. ele só trata desse assunto. Para trazer o debate, que é o doutor Marcelo Maxilian onde ele vai ter uma participação na mesa, e aí eu espero que, dentro da agenda, que é importante esse debate, que o secretário Fábio Martins possa participar desse, dessa audiência, né? e demais vereadores e pessoas que estão acompanhando esse debate em casa, né? que possam vir, é, para que a gente tenha aí uma ampla discussão, e coloque todos os pontos, e possamos trabalhar, debater isso com quem... Realmente, discute isso na área. Se há uma confusão no plenário, que eu já percebi por alguns vereadores que existe, então vamos debater com quem é da área. Como bem é, foi falado, nós não somos especialistas. E, por isso, deveriam ter tempo até para estudar o assunto, consultar outros especialistas, para ter um conhecimento mais amplo. Nós estamos aqui representando a população sorocabana, né? não é pouca coisa. Então, nós temos. Por responsabilidade, ter um pouco mais de aprofundamento nos debates que vão ser votados, nos né, projetos de lei que serão votados, que incidirão diretamente na vida de cada morador. Então, eu faço convite novamente. É, acredito que o secretário irá participar, como né, já foi colocado pelo líder de governo, queria fazer o convite pessoalmente também. E a intenção é que nós é, tenhamos aí uma discussão ampla para. Desmistificar e realmente ter o maior resultado dessa audiência, trazendo aí o debate realmente como ele tem que ser tratado, aprofundado. Sobre audiência pública, está esclarecido. Não, é, só, tem só, algum só... questionamento agora com relação a, a fazer o secretário eu disse, Fábio? Ou é, só vai no encaminhamento da pergunta disse, do só JP? Adendo, oh, só um aqui, eu acho que para uma questão de coerência também, seria interessante a vereadora Fernanda ter feito menção que houve uma reunião na sala de reuniões, eu acho que há uns 15, 20 dias atrás, não foi, não recebemos isso ante, é, na, no Foi feita uma apresentação anterior. detalhada... Eu não bem, vereador. Todo, me, me todos os vereadores terminar, foram convidados, só terminar, a vereadora, vereadora Fernanda. Fernanda me permite terminar. Foram chamados os vereadores, a vereadora Fernanda, não sei por que motivo, não esteve presente. Ah, os técnicos apresentaram lá para todos nós e... Agora, uma audiência, por depois da votação, eu acho extemporâneo e aí sim parece ser mais político do que para se realmente explicar, porque foi amplamente discutido aqui. Agora, se a vereadora não pôde participar ou não quis participar da reunião, deveria, por uma questão incoerente, dizer, realmente houve, foi uma apresentação da, da, da equipe. Então, não foi nada feito assim de forma assodada. É, de última hora, como nós já recebemos aqui tantos projetos, tantos e tantos, o tantos, vereador ainda não estava aqui na, na, na Câmara e eu sofremos muito isso, questionamos muito isso, de não haver reuniões anteriores quando se tem projetos dessa magnitude para se discutir. Então, por uma questão de coerência, seria importante é, se frisar isso, que realmente houve essa relação, essa reunião, é, anterior da Secretaria, explicando para os vereadores que ali estiveram presentes. Agora, se manter... não, não só Aí isso, é pastor Luiz Santos, pessoal. mas eu, como vereador pessoalmente, eu estive nessa reunião Também. E a minha assessoria, a assessoria do vereador Pedro Eclesiastes, juntamente com eu e ele, nós tivemos várias vezes, inúmeras vezes, tirando todas as dúvidas na própria secretaria. Quem Como quem é dizesse, o interesse O interesse é, dizesse, é meu, vereador, que eu represento a população, quiser. eu estive várias vezes e até agradeço toda a sua equipe, que me desprendeu total atenção e total esclarecimento em tudo que foi questionado. É, e, de fato, é, mas, mas enfim, com relação ao questionamento do vereador JP Miranda... É, você pode fazer o. Ela havia solicitado. Só para. para é, bom, eu acredito que o, um debate, uma audiência pública, se faz com o um projeto em mãos, tendo conhecimento total. Mas o que eu quero dizer agora é que há, sim, uma confusão no plenário. Tanto é que ontem o líder do governo disse: se houve algum equívoco, será retirado o projeto. Desculpe. Ou será. Trazido para a Câmara outro projeto no intuito de resolver. Ele deixou aí é, realmente o um entendimento que pode haver, né, que esse pode ter ocorrido alguma dúvida, sim, é, em relação à, à planta genérica, ao projeto. E eu, a intenção da audiência pública, eu acho que é que todos participem. Então, se. Tem um consenso, né? Se todos estão aí convencidos, ótimo. Mas há dúvida de outros vereadores. Okay. E daí a audiência pública, para tirar essas dúvidas, irão participar. Está feito anos, convite, né? vereadora. E na audiência pública, um projeto da Câmara que entra terça-feira. À tarde, vota em sessão extraordinária numa quinta-feira. Isso é, é toque de caixa. A gente tem que parar com esse hábito na Câmara Municipal. Tem que haver mais tempo para que haja discussão, não só com os vereadores aqui, mas na sociedade como um todo. Sociedade, né, amplamente esse, esse debate na sociedade. Concordo. O vereador até vou levantar um questionamento. era O certo seria ser votado muito depois. Só que existe uma lei da noventena que, se não fosse votado naquele dia, não poderia entrar em execução. Por caso, que tem que ser aprovado 90 dias antes do término do ano. Vereador Fábio, por favor. Vereador Fábio, já estou colocando você aqui no caldeirão. aqui. Por favor. É, pois é. Agradeço a oportunidade de me manifestar é, em relação aos ao questionamentos do, do nobre vereador JP Miranda e também da nossa vereadora Fernanda Garcia. E quero deixar aqui, bem é, registrado é, nesse plenário, que não haverá reajuste do IPTU. O que... Repita essa parte, por favor. Não. Alto e bom tom, para que o JP depois pegue esse vídeo, que ele está querendo isso de você. Ele está querendo pegar a sua fala e colocar na internet. Não haverá o reajuste do, do IPTU. O que realmente vai acontecer é a recomposição inflacionária do período do, da, de 12 meses do IPCA e hoje, em 12 meses.